trees run out of the line on that silver blade. Slept in the dust with his daughter, eyes red with a slaughter of innocence. And I will pray for her. I will call her name out loud. I will plead for her. To you, O earth and sea, for the devil sends the beast with wrath, because he knows the time is short. Bom dia, no programa de hoje nós vamos à procura de tribos urbanas. Principalmente foi as pessoas assim da tribo gostarem das mesmas coisas que a gente e tal. O mesmo estilo de música, então, né? Aí a gente se identifica com elas. Elas se vestem do mesmo jeito e tal. Principalmente uma busca de identidade. Ah. E agora me fala um pouquinho de como vocês se vestem. Ah, a gente gosta de botar as camisetas das bandas que a gente curte. Coturno, jaqueta de couro. Geralmente os metal sempre tem cabelo comprido, assim, uma aparência um pouco oleosa. A gente gosta de usar acessórios de metal. É, maquiagem preta. Tatuagens. Essas coisas. Jeans. Tá, e o metal nunca usa bermuda. É tipo uma regra. Tá, e tem heavy metal. Death metal, black metal, assim vai. Metal. Tem vários. A gente gosta bastante do heavy metal e tal. E quais são as bandas que vocês geralmente escutam? Ah, Led Zeppelin, né? Metallica. AC/DC. Kiss. Iron Maiden. Van Halen. E vocês já tiveram o prazer de ir no show deles? Claro. Já. Foi muito irado. Só que tem aquelas... É, geralmente tem brigas e tal, mas aí é que vai a adrenalina, né, do negócio. Sim. Ok, querida, muito obrigada. Oh,
difícil.